pessoal, hoje a gente vai fazer essa daqui, ó, essa Consul aqui, Biplex 360. Vamos pôr o adesivo da uma estampa da Rota 66 e fazer as laterais laranja para combinar com os armários. Começar a fazer ela. Pessoal, a gente já aplicou aqui o adesivo na frente, né? E agora faltam as laterais. Vai ser de laranja. Terminar ela todinha e eu volto para finalizar. Pessoal, terminamos aqui a da Rota 66. Vamos ver como ela ficou. Então, as laterais foram feitas de laranja porque vai combinar com os armários. Minhas cadeiras são laranja também. E aí ficou a frente da Rota 66 e as laterais laranja. E outro detalhe, o cliente pediu para não colocar os puxadores de volta porque ele tem costume de abrir pela lateral. E como os puxadores estão amarelados, eles vão ficar aqui, ó, um aqui e outro aqui. Ele pediu para deixar sem, que ele abre por aqui, ó. Tá. Realmente não tem necessidade de colocar. É isso aí.